Yakan. Naruto Guerra 2, olha só, se você gosta muito da série, não esquece de deixar seu like agora no vídeo. Aproveita, se você não é inscrito, se inscreve pra você não perder nenhum vídeo da série maravilhosa ou qualquer outro vídeo aqui no canal. Porque é o seguinte, hoje vamos cumprir o nosso objetivo da Akatsuki John Jones, meu querido. Ó, seguinte, fala comigo. Ó, pra você que conhece Naruto, pra você que assiste, sabe que essa música toca em vários momentos que aparece pessoas da Akatsuki, entendeu? Quando ele chega, começa a música. Meu amigão, passa muito poder. É o seguinte, John Jones, eu não sei se você se lembra, mas quando a gente se reuniu com o Cole, ele disse que um dos nossos objetivos principais era capturar todas as bijus. Lembro. Entendeu? Então, eu fui atrás, consegui pra gente todas as localizações aqui das bijus necessárias, ó. Eu sei que é a primeira biju de uma cauda. Ai! Deixa quieto. Deixa. Você mereceu. Você mereceu. Enfim, como eu tava dizendo. Isso da frente, mano. Beleza, galera. Famoso. Esse aqui é da casa, tá vendo? Olha aí, ó. Vai, vai, Alex. Enfim, continuando. O primeiro biju de uma cauda, pelo que eu fiquei sabendo, é o Rig. Para, menino. Para, menino. Menino chato, velho. Pera aí que eu tenho também. Ah, tem. Tem mesmo. Que trouxa, velho. Toma aí, ó. Acabou. Ih, eu tô quebrando minha shuriken. Parei, parei. Tá, continuando. O primeiro é o Rig. A segunda cauda. Na verdade, a de duas caudas a gente já tem aqui as coordenadas. Ah, uma cauda é o Rig. É, uma cauda é o Rig. Duas caudas a gente tem aqui as coordenadas. Ah, a 3 também. Caldas, a 4 também. 5 também. Aqui, 6, ó, 5, 6 também. 7. A 8 é o Static, que é o Jinchuriki. É do o Killer Bean. É e o 9 é o Noah. Entendeu? Uhum, então entendi. A gente praticamente tem a coordenada já de todas as bichus. Pra ir então, de uma em uma pegar o poder. Todas aqui agora. Olha, Sherlock Holmes está entre nós. Exatamente, galera. Ai, eu vou mostrar pra vocês. Todas as bijus que a gente encontrou aqui. Pra depois a gente passar as informações lá pro Cole. Pra começarmos a agir como o time da Akatsuki, a organização. Vamos lá então. Ó, pelo que eu tô vendo aqui, a biju de duas caudas, ela está a 1.100 metros daqui, entendeu? Pode demorar um pouquinho, mas eu, John Jones, tenho uma estratégia que não demora tanto, entendeu? Uma estratégia infalível, John Jones. Por aqui, fala comigo. Me siga. Aqui, ó. Ah, é verdade. Temos jutsu de velocidade. De velocidade. É porque é velocidade, velho. Tipo, velocidade rádio. Não. Ah, ó, faz sentido. É, pô. Você acha que eu falei que é errado mesmo? Eu achei que você tava zoando. É velocidade. Ah, entendi, ó. Tá aqui 900 metros. Ai, meu Deus. Dá pra gente andar. Essa aqui é a vila de qual? Essa aqui é a do é a do Zayden, Johnny. Uhum. Nossa. Ele tá sozinho aqui, meu queridão. Nossa, é grande, hein? É gigante. Ô, pra não demorar muito, como são 7 bijus que a gente vai mostrar, além da... Não, na verdade são 6, porque os 3 outros são bijus. Eu vou dar um corte em cada biju pra não enrolar tanto. Então, vamos pra duas caudas. Olha só, chegamos aqui na primeira biju de duas caudas. Então, John, espera, não vai perto. Deixa eu só melhorar aqui. Tá, tudo bom? Ela vai te matar, mata a Tabi, ela vai te matar. Olha aqui. Nossa, ela é bem bonita, né? Ela é não, muito ela bonitinha. É minha amiga. Calma aí. Ela não regenerou a vida. Ô, John, sabe o que você... Sabe o que... Ai, ai! Você tem bolinho? Dá pra gente tentar, assim, de leve, matar ela. Não dá, não dá. Você já morreu, né? A gente só consegue matar ela com Kofi. Tá, tudo bem. Ó, eu vou aproveitar que eu tô com 20k de TP e vou upar aqui o meu Taijutsu, que eu não sei se é muito bom, porém... Ó, upei aqui. Aumentou dano? Aumentou dano! Aumentou dano, Johnny! Aumentou dano, eu sei, velho. Calma, deixa eu upar pegar mais MND aqui, deixa eu ver. Colocar 2 Taijutsu. Ó, aumenta mesmo! Meu amigão, calma aí, deixa eu pegar aqui mais 10 mil de TP. Beleza, coloquei, comprar aqui mais 2 Taijutsu e eu fui pra 600 de dano na forma base. Meu amigão, tamo forte. Eu acho, Johnny, que com o Byakugan ativado, eu vou dar uns 1000 de dano, hein? Deixa eu ver. Será? 821. Tá, não é tão assim 1000, mas tamo forte.
Entendeu? Querendo ou não. Ó, essa daqui é a Matatab. Vamos ver o seguinte, Johnny. O Alex nem me respondeu. Eu falei, oi, Alex, ele não me respondeu. Ah, eu... cadê? Onde você mandou oi? No chat. Eu tô com o chat ativado, burro. Ah, ufa, ufa. Tudo bem, ó. Ei, nossa, Johnny. É 1000 de dano? Calma, é 1000 de dano? 600. É não, sério? 600. Ah. Usa a espada que eu te dei, Alex. Ah, é verdade, calma. Que vai aumentar muito mais o dano. Calma, vou comer Johnny, acho que você matar ela, hein? Não, Alex, você não dá pra te matar, a gente tem que matar ela junto com o Cover. Verdade, verdade. Calma, eu vou tirar só um dano aqui. Pra ela. Ai, eu não consigo subir. Razen Shuriken. Calma. Nossa, o Hulk fica girando tudo, eu tô ficando tonto. Desviou minha Razen Shuriken, velho. É sério? Aham, calma. Calma, vou ativar aqui. Beleza, ó, ela tá com 50. Ela voou. Seguinte. Como que eu tô com o Razen Shuriken nela? Ela tá com 50 mil de vida, Jones. Na próxima vez que a gente voltar, dá pra matar, hein? Dá, porque ela não regenera tão rápido. E olha que a gente tá muito forte agora. Nós tudo junto, fim. Já era, já foi. Olha isso. Tá bom, Jones, chega. Para de gastar tic-taca com ela. Vamos deixar pra lá. Ah, eu buguei! Eu buguei, calma aí. Pronto. Acho que eu buguei agora. Cadê? Ah, eu buguei, Jones. Pera aí, deixa eu usar aqui. Substituição! Pronto, funcionou. Olha lá, Razen Shuriken, tá aqui um monte nela. Cadê? Eu vou usar também, cadê? Cadê? Cadê ela? Cadê ela? O pior que funciona, né? Pra afastar ela quando ela te dando a dama. Tá, enfim, Jojori, seguinte, essa daqui é a Biju de duas caudas, pra você que não conhece, mais conhecida como Matatab. Ou Matatab, tanto faz, enfim, ó, vamos deixar ela por aqui. Não, ó, meus espiões, seguinte, não passem as informações pra outras pessoas, entendeu? Isso aqui é especial pra Katsuki, entendeu? Então é o seguinte, ó, Jojori, a três caudas, ela está exatamente a 4 mil metros daqui. Quatro. Não, dá pra gente ir correndo pra lá, fi. Usando a nossa tática do... Bora. Chegamos, galera. Essa daqui já é a Biju de três caudas, mais conhecido como Johnny, que eu sei seu nome. Eu esqueci o nome dele. Eu também esqueci. Dá pra me dar uma olhada aqui agora em 3, 2, 1. Essa daqui... E... Ô, oh, no anime, pelo que eu vi, Jones, ela tá com uns negócios de... Isobu, é verdade. Ela tá com uns ninjutsu de vento, mano. É muito poderoso. Eita, bexiga! Não, é água, burro. É água, mas é tem água. Um vento também. Ela junta água com o vento, não junta? Não sei, mas ela é da água, é da... Porque parece vento quando ela taca. Névoa. Você sabia que a menina lá, ela ia ser Chichuriki da Três Caudas? Aqui, tava junto com o Obito com e o Kakashi? Aham, aham. Ah, não sabia disso. E também isso, não. Qual o nome do... Entendi. Qual o nome do Hokage da Névoa? Ah, eu esqueci. De agora eu não lembro. Tsukage? É, Tsukage. Ai, Tsukage. Tsukage? Tsukage. É, ele era um Chinchuriki também. Ele era qual? Ele era dele. Três caudas. Dele? Isso eu não sabia. Spoiler, Jones, pra quem não assistiu, não sabe. Olha. É verdade, spoiler. Ó, essa daqui, ela já tem o quê? Deixa eu ver, chega perto, calma, vou me escapar. Ela tem 85 mil também, todas têm. Ah, irmão, eu vou morrer. Elas são poderosas, fi. Calma, comi o bolinho, é, exatamente. Razen Shuriken. Ai, vamos testar nela, toma. Razen Shuriken. Nossa, daqui é um monte, velho. Cadê ela? Eita, bexiga, tá voando. Olha no ar. Elas são pesadas que até buga lá. Toma. Olha, Diana, bicho doma, cuidado. Cara, eu acho que não dá pra gente por agora, hein? Nem pra tentar, mano. Não vamos sair aqui de perto, mano, não dá. Tem que esperar o Cole e tal, essas coisas. Bom, pelo menos estamos fazendo aqui uma limpeza na área, entendeu? Pra ver como é que estão as bijus, se elas realmente estão em segurança, pra gente pegá-las depois. Temos aqui todas. Vamos agora aqui, então, pra de quatro caudas, ó. Nossa Parece senhora. Só você consegue ver meu Sharingan? Deixa eu ver. Consigo ver. Consegue? Consigo, por quê? Porque eu tenho uma surpresa, mas eu não vou mostrar agora, eu não posso mostrar. Eu sei o que é, eu sei o que é. Filho da mãe, sabe eles... já? Enfim, Jones. Calha continuando. Louca. A Biju de 4... Nossa, ela tá 5 mil metros, mano. Nossa, velho. Meu. Caramba, vai demorar demais. Mas é necessário, Jones. É necessário pra cá. Speed nosso high, poder. Ah, é. Vai. Vamos. Oi, né? Tá no gelo ainda, hein? E vai. É mais rápido. Ou se bem que se tivesse tudo gelo, nem ia precisar da corte de Jones. Mas enfim, olha, é muito rápido, né, muito rápido. Enfim, vai, vamos dar um cortezinho e vamos pra Catuquadas. Finalmente chegamos, tá ali na frente, antes que eu sei, ó. Essa daqui é a Biju de quatro caudas, mais conhecida como Son Goku, exatamente. Não, menino, ataca não. Ainda tá. Fazer shuriken. A Biju Dama, quase te pegou. Meu Deus, você viu, quase te pegou. Ave Maria, eu acertei também. Oh, deixa eu ver se ela tem 85 mil de vida também. Chega perto, Jones. Tem? Nossa, mas ela tá morrendo já, só ela com tá esses Razen Shuriken. Não, alguém deve ter atacado ela, certeza. Calma aí, taca mais um Razen Shuriken nela. Vou morrer. Usa bolinho.
Nossa, você é muito forte, não filho. Não dá, filho, não dá. Vamos ter que deixar pra depois. Ó, pelo menos, tá aqui de boa. Deus, pode destacar? Deixa eu ver aqui nela. Tadinho, mano. Pode destacar. Tadinho, mano. Seguinte, ó. Uma coisa que seria interessante pra Angel, Jones, é meio que fazer uma anotação de quanto de vida que elas estão. Porque eu não sei se ela regenera. Ela regenera a vida? Não sei, eu não sei. Ah, não, regenera. Não. Regenera assim, ó, só que de um em um, olha ali. Ah, é verdade. Mas dá, viu? Nossa, tipo assim, que é igualzinho do anime, né, velho? É igualzinho. Ou, dava pra um pegar, ficar atacando ninjutsu e distraindo. Enquanto os outros atacando com a espadinha, tipo, tá ligado? E quando mas estivesse eu morrendo... Eu tentei aqui um hit, ele quase me matou, velho. Mas, Johnny, é só pegar muito bolinho. Dá pra ganhar. Olha lá, meu Deus, velho. Caramba. Ou, eu acho que vai trocando, Johnny, de biju, o dano que eles dão. Entendeu? Aumenta, né? Aumenta, sim, sim, certeza. Esse aqui é o Son Goku de 4 caudas. Mano, se ela te... Se te pega bijudama, você fica muito ferrado, porque além nossa, de dar dano... Nossa, raspou nas minhas orelhas, filho. Você sabe que buga, né? Você fica voando no ar. É sério? Uh-huh. Mas eu tenho substituição, ó. É mesmo, verdade. Ah, não! Com a frente dela. Vim pra cima dele, você viu? Que peste é isso? Tá, seguinte, ó. Deixa eu dar até uma olhada aqui. Nossa, a biju de 5 caras tá longe pra peste, Johnny. Tá 3.500 metros. Ai, eu não aguento mais. Eu posso ficar por aqui? Você vai lá? Não, Johnny, assim? Você também é da casa. Ai! Você tem que fazer isso. Ela vai acertar a biju dama. É, eu tô uma vendo. Hora ela acerta ainda, né? Eu tô vendo, ó. Tá pra cá, ó. Vem pra cá, Johnny. Vamos usar aqui a nossa velocidade. Psh, vamos em busca. Em busca da biju. De 5 caudas. Bora lá. Tamo chegando, Jon Jones. E detalhe, toma cuidado, porque essa daí eu já batalhei, entendeu? E ela... Ai! Eu tô falando. Se que ela lanta. Acertar a bijudama, você tá ferrado. Oi, ferrou tudo ali, filho. Cadê a Shuriken? Fazer Shuriken. Fazer Shuriken. Toma. Ó, meu pegou. Meu pegou. Foi. Ô, Jon, ela destrói tudo o mapa, olha ali. Alexei! Te acertou, Alexei! Né? Alexei! Te acertou, né? Ah, eu falei que é o lugar. O substituição. Boa. Ah, filhote. Caramba, ó. Nossa, lagou pra caramba. Lagou agora, tudo, filho. Ó, aproveita, Juliano. Já marca aí o waypoint pra você ter a localização aqui da biju de 5 caudas. Já porque... marquei, filho. Tô marcando tudo. Marca mesmo, porque essa daqui, meu amigo, ela é muito forte, filho. O dano que ela dá, eu acho que é mais alto que o dos outros, pelo que eu já vi. É, porque ela aumentou as caudas dela, então... né, então. Ou, se eu não me engano, no anime, quantas mais caudas, mais força, não é? Mais força, sim. Exatamente. Então, cada biju que a gente vai indo vai ser um pouco mais forte, entendeu? Então, ó, essa daqui, se eu não me engano, ela se chama Kukuo. A biju de 5 caudas. Kukuo. Uhum. Entendeu? É isso, galera. Ó, vamos tomar cuidado pra ninguém pegar, entendeu? Jones, fala assim pros nossos espiões... Não passar pra outras pessoas, entendeu? Não passa pra outras pessoas, porque se passar, eu vou atrás de você com essa foice turrida. E já foi, viu, meu querido? E olha só que a gente dá Katsuki, ó. O Koto é manga com o Sharigan, o Johnny também vai libertar. E eu tenho aqui, ó, o meu Byakugan. Então, toma cuidado. Não faça as informações. Sharingan. Seguinte. Ó, deixa eu dar uma olhadinha. A biju de 6... Nossa, quatro... É, espirrou. Akatsuki. Pra você que lembra aí da primeira temporada de Naruto Guerra, comenta aí, menino, porque foi top, ó. Olha só, John Jones, a biju de 6 caudas, ela tá a 4.500 metros. Nossa. 4.500 metros. É necessário. É um bem necessário. Ai, tô com sono. Vamos mandar, John Jones, sem sono. A Akatsuki precisa de poder, precisamos ser fortes. E é isso, vamos atrás da biju de 6 caudas. Chegamos, finalmente, depois de muito tempo aqui na biju de 6 caudas. E detalhe, essa daqui é o Saiken, né, Johnny? Tá escrito ali em esse cima. Esse aqui é o Saiken, sim. Saiken. Oh, ele parece, sei lá, uma lesma. Saiken que rima com Rasen Shuriken. Psh. Faz ping-pong, vai, Johnny. Toma. É. Errou. Aí, esse aqui, ó. Rasen Shuriken. Toma. Quanto de vida que ele tem? Aí, toma. Vai de novo. Vai. Deixa cair, não. Ah, você errou. Tá no ar, Johnny. Vai, aproveita. Vai, toma. Não. Toma. Como você conseguiu? Eu tenho muito chakra. Ai, meu chakra tá acabando. Cadê meu lamen? Come. Eu me dá um pouquinho de lamen, Alex. Eu não tenho lamen. Nossa, meu chakra tá no final. Toma aqui, Johnny. Vamos tomar cuidado. Ramen do Chiraco. É o seguinte. Caramba, igualzinho, velho. Seguinte, John Jones. Deixa aí o Saiken quietinho na dele, entendeu? Não mexe com ele, porque bichinho o bichão... bugou no ar, lá. Ele bugou ela, olha só. Relaxa, meu querido. Em breve, o seu poder será todo da casa. Ai! Pera aí, ele vai atacar. Ele vai atacar, bichudão, vambora. Ih, tá com. Vai, vamos tem aqui. Última ainda, vou embora. Cadê? Deixa eu ver aqui. Biju de 7 caudas aqui, ó. Ai, Jujuris! Ai, passou na minha orelha. Nossa! Tá, a biju de 7 caudas tá pra cá, ó. Aqui, ó, vem pra cá. Nossa, 3 mil metros, muito longe. Vamos usar aqui o nosso hackzinho. Psh! Vai! Vamos lá, Jones. Acelera aí, meu queridão.
Eita, o que foi isso? Que isso? É você, né? Idiota. Toma. Errou. Toma. Vai, vamos lá, Jones, atrás da última biju que a gente tem que encontrar, a de sete caudas. Cuidado, menino, galera, essa daqui é a biju de sete caudas, que o nome é Chomei, não é, Jones? Olha lá em cima. Chomei. Chola, Chomei, tá. Parece o nome de remédio, né, Chomei. Seguinte. Não, parece assim, tipo, tomei o remédio, sua mãe fala, tomei o remédio, Tomei. Ô, oh, Jones, essa aqui tá com 70 mil de vida, hein, alguém batalhou com ela. Não fui eu, hein, não fui eu. Calma, deixa eu ver. Ih, lagou, tamo morto. Tamo morto, já era. Morremos, Johnny. Já foi. Lá, eu morri mesmo. Eu tô vivo. Ou, oh, essa aqui, ela dá poison na gente quando ela dá hit. Ah, é verdade, eu vi agora. Ela é muito forte, então fica longe. Nem a espadinha do Hidan é forte contra ela, fi. O negócio vai ter que ser juntar nós três da Katsuki e tentar matar ela em algum vídeo. Porque não dá. De verdade. Ou, oh, uma dúvida, ela, Johnny. É muito forte. Uma dúvida, depois que mata as bijus, ganha TP e alguma coisa? Ou não? Ah, parece que o TP da biju é muito extraordinário. É tipo coisa de 100 mil. É sério? Um milhão, sim. Interessante. Ai. Você vai morrer, menino. Ah, raspou no meu coquinho, velho. Nossa, passou na minha cabeça, velho. No meu coquinho. É isso, seu Jones, ó. É o seguinte, além dessa sete, tem, como eu falei no início do vídeo, tem o Shukaki, o de uma cauda, que é o de Churico do Rick, que é o Rick, na verdade. Tem o de oito caudas, que no caso é o Static, que é o Killer Bean. E tem... Não, o... não é Killer Bean, não. Não é Killer Bean, não? Killer Bean é o nome do Team Churik. Então, é, ele é o Killer Bean. Não, ele... O Static. Não... Sabe qual é o nome do... Não, Jô, eu tô falando do Jin Churik, bobo. Ah, é o Hachibi o nome do oito. Então, eu tô falando de Jin Churik, enfim. E o 9, que no caso é o Noah, é a raposa de 9 caudas, mais conhecido como Kyubi. É o seguinte, meu queridão, vamos passar todas essas coordenadas aqui pro Cole, pra mais pro futuro a gente vir atrás de uma por uma e... Uma por uma, e capturar o poder delas. É o seguinte, galera, não esquece de não comentar isso aqui pra ninguém. Não fala a coordenada. Tô confiando em vocês, os espiões, ó. Akatsuki, Renano... Juliano, deixa eu ver, por favor. Olha essa peste. Enfim, galera, é o seguinte, esse vídeo vai ter um por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar seu like, é muito importante. Assim, você me ajuda aqui. Não esquece de passar no canal de todo mundo e me trazer informações pra ajudar a Katsuki e também me ajudar a entender quem tá forte aqui na série e também quem é o perigo. Porque é o seguinte, eu, mano, nessa, tamo junto, falou!